chapa quente, nós aqui descontrolou. Sabe por quê? Vou te dizer, é a nova arte show. É o Kelvinho, o MC e o bonde, a periculoso. Sabe por quê, moleque? Aqui é os garoto maroto, ó, porque eu te dou-lhe um papo. Eu vou falar pra tu, fono, finalizou, partiu, é nóis, Zona Sul.